Vamos ver se a internet colabora hoje. Já começou. Beleza. Aí sim. Iniciou na buia, começa na buia. Não, eu tô na onde? Meu Deus. Eu tô na buia e no YouTube, eu acho. Não sei se no YouTube tá rodando, mas acho que na buia tá. Na verdade, eu devia tirar o YouTube, né? Pra ver se a live fica melhor. Eu acho. Acho que era melhor tirar do YouTube. Eu não sei como é que tira. Aí sim, com o sinalzinho até azul agora aí. Moderadorzinho básico. Vai me ajudar na live. Por enquanto não tem hater. Vem, melhor tirar essa live do YouTube. Pronto, voltei. Já saiu do YouTube. Maria, até você, não tô acreditando não. Compartilhou até pra você. Beleza. Fazendo aqui o trabalho, né? Pra ver se rende alguma coisa. Ainda bem, internet não colabora. Até que o ping não tá tão alto, mas. Ai, merda. Ah, de capa ainda. Menos 43, só o básico. Só pra começar, só pra aquecer, só. Se tem alguém pra chamar, não. Tropa, pera aí rapidinho que eu vou tentar diminuir a qualidade da live.
Voltei, mas não consegui diminuir a qualidade da live, velho. Nem tirar do YouTube. Tá lá no YouTube ainda, mas não consigo tirar. Agora vai ficar esse aviso na tela. Podia só aparecer uma vez e sair, né? Essa merda. Aí me complica. A live vai ser com isso aqui, velho. Siga um homossexual, rapaz. Cuidado com o seu moderador, pode voar, viu? É 2 minutos. Se o seu moderador voar, é 2 palitos. Até o Pablo, velho. Não, não tô vendo isso, não. É que trem da luz tá longe ainda, tá longe ainda. Ah, vai essa merda desse dessa mensagem não vai sair da tela não, é? Aí me quebra. No meu deixo 480, eu nem mexi, velho. Eu acho que eu deixei no automático. Aí começou com a qualidade boa e não desceu.